Boa noite, família, voltei. Ai, senhor, que jogo foi esse, hein? O Brasil se lascou, foi pra casa. É mole um negócio desse, cara? Parece que eu imaginei isso. Aqui tem um peito de frango cozido, pescocinho, coxinha, arroz com cenoura ralada e açafrão, purê de batata e um refrigerante porque está muito calor. São 10 para as 7 da noite agora e o calor aumentou. É mole um negócio desse? Bom apetite pra nós, família. Esse purê aqui eu só botei manteiga e creme de leite e sal. Só. Hoje o meu lanche da tarde foi cuscuz, sambiquira frita e ovo frito. O ovo o caminhão passou por cima. Tava todo quebrado. Botei lá no outro canal. Ué. Eu, tá rateando o vídeo. Só o que me faltava. Família, esse vídeo não vai sair bom, tá rateando muito. Ai, papai do céu. É, Brasil se lascou. Sangue de Jesus, tem poder. Eu acho de peito, mas eu amo peito à milanesa. Amo demais. Como não foi eu que foi no aviário, né? Meu marido pediu pra cortar o frango inteiro. O homem é uma benção mesmo, só Jesus.
Não vai fazer no nariz. A cigarra tá cantando, meu Deus do céu, mas vem mais calor. Nossa, ai, pai. Vem mais calor por aí, família. Quem é carioca pode se preparar. Ai, meu Deus do céu. Que calor. Croácia atropelou, mano. Meu Deus do céu. Por isso que eu não gosto de ver jogo. Quando eu vejo jogo, me estressa, cara. Queria tanto que caísse uma chuva. Eu tô comendo, mas não tô com esse apetite todo não, tá? Tô mesmo. Sei nem se eu vou comer tudo. Tô com esse apetite não. Esse calor dá vontade mais de beber líquido. Água bem gelada. Eu bebo muita água. Muita, vocês não tem noção. Sei que fogos é esse que estão soltando. Ai, Jesus, meu Deus.
Família, tô no calor aqui, você não faz ideia, cara. Já tomei pra mais de 7 banhos hoje. 6 se secar. Tem 2 galões aqui do lado de fora. E já perdi até as contas. Eu faço purê aqui. Chega. Pra mim chega. Vou até onde eu aguento. Se não tivesse esse calor todo, se eu não tivesse com meus miolos queimando, eu comia esse resto aí. O Guaraná gelado já dá uma aliviada, cara. Nossa. Jesus tem poder. Então, família, o vídeo de hoje foi esse, tá? Peito cozido de frango, coxinha, purê de batata, arroz com cenoura ralada, açafrão e um refrigerante bem gelado. Tomara que a madrugada dê pra dormir, né? Deus de Jesus tem poder, Senhor. Então é isso, família. Bom final de semana pra vocês aí, tá? Não sei se amanhã eu vou fazer vídeo, não sei. Então é isso. Deixa bastante like, compartilha o vídeo, tá bom? E é isso. Hoje eu fiz meu lanche simplesinho. Se vocês quiserem ir lá ver no outro canal, tá? Tá lá. Vocês dão uma passada lá e ver. E é isso. Uma boa noite pra todos. Até o próximo vídeo, família. Tchau.